de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos familiares, parentes e amigos deste casal jubilar, sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao Santuário Diocesano da Bem-Aventurada Martinha. Dando início a esta celebração de bodas de ouro, e seu alegria de nossa família, recebemos com alegria os filhos do casal. Alvo, Andréia e seu filho. Thank you.
conversando, começando a celebração, quem sabe vocês que estão mais atrás, quiserem sentar nesses bancos aqui da frente, nós reservamos esses bancos para vocês. Então pode ficar aqui, eu vou ocupar aquele espaço, que é para vocês, senão vai ficar frio, até na filmagem. Bom dia! Bom dia! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Salve Maria! Salve Maria! É o momento de agradecer. Gasta-se apenas alguns minutos para realizar o casamento, mas espera-se meio século para realizar-se bodas de ouro. Há 50 anos, vocês se uniram pelos laços do matrimônio e durante este longo tempo compartilharam juntos, com certeza, muitas alegrias. Amar e viver com seu cônjuge exige determinação e a entrega de si mesmo ao bem-estar do outro. 50 anos se passaram, 50 anos de uma feliz união. Quanto vos agradecemos, Senhor, por termos mantido juntos até hoje sobre a vossa contínua proteção. Houveram, sim, momentos onde carregaram juntos as cruzes de cada dia. Houveram momentos de lágrimas, caminhos de pedras, solidão e tristezas. Mas também grandes crescimentos, acertos, sorrisos, momentos felizes, cheios de esperanças e alegrias. Desejamos agradecer, Senhor, os bons e difíceis momentos, pois a vossa misericórdia esteve sempre deste lado, encaminhando-os para a santificação. Também pelos filhos e netos e bisnetos somos gratos. Que todos juntos possamos irradiar de felicidade este casal que verdadeiramente se ama e que sejam cada vez mais verdadeiros sinais e testemunhas de vosso amor no mundo. E que Deus sempre os abençoe, assim seja. Cantemos. Rainha do Brasil, o testemunho da Beata Martina,
de todos os santos e mártires, estejam sempre com vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Hoje é dia de festa para a família de vocês. É dia de festa para a nossa comunidade. É dia de festa para toda a igreja e para a humanidade. Porque aquilo que nós estamos celebrando aqui é um bem para cada um, mas também é um bem para a família, para a comunidade, para a igreja e para o mundo. Viemos para rezar. E mesmo que pareça difícil de compreender, a nossa oração, quando assim estamos em comunidade, ou mesmo a oração individual, torna o mundo melhor. E nos ajuda a ter esperança, porque a oração nos aproxima de Deus. Então, vamos rezar com esta confiança no Senhor. E nós já sabemos que o mundo precisa de oração. E a nossa oração hoje também é para agradecer. Agradecer o amor que há 50 anos aproximou do altar o seu Laudelino e a dona Astrogilda. E este amor frutificou em um monte de outras pessoas, de moços, moças, homens, mulheres, e a família vai crescendo porque tem uma base sólida do amor. O amor que o seu Laudelino e a dona Astrogilda consagraram a Deus porque sentiram que era de Deus. Por isso se uniram em matrimônio e decidiram: vamos caminhar juntos até o fim de nossas vidas. Então hoje nós viemos para agradecer. Agradecer o amor, agradecer o casamento, agradecer a família, agradecer a força de Deus ao longo desta caminhada. Então, bem-vindos todos vocês que vieram para agradecer. Mas nós também vamos pedir. Nós vamos entregar nossas famílias. Porque bem sabemos que não existem famílias perfeitas. E aqui no santuário, quando a gente vem se encontrar com o santo, com o Santíssimo Deus, a gente traz as realidades da gente. Então nós estamos trazendo nossas famílias, estamos trazendo a realidade do nosso país, que nem sempre favorece a vida em família. Nós temos aí 14 milhões de desempregados, por exemplo. Então, nós queremos trazer a realidade social na nossa celebração também. E para a nossa celebração ficar mais bonita ainda, além de todo mundo ter caprichado no visual, penteado o cabelo, né? Botado perfume. Além disso tudo, nós estamos recebendo a visita de um grupo de romeiros que vem acompanhando o Padre Banta. Então vou pedir para o Padre Banta também fazer a sua saudação e dizer quem é esse grupo de romeiros. Bom dia, Padre. Bom dia, Padre Luzinho. Bom dia, casal jubilar. Bom dia a você que veio acompanhar esse casal para dizer que estamos juntos. Levantamos os nossos olhos para o céu e os braços, as mãos, para em ação de graças, agradecemos a Deus pelo dom do matrimônio. Agradecer a você que, romeiro, de modo muito especial, a PASCOM, pastoral da comunidade, a pastoral da comunicação, da paróquia de São Pedro Apóstolo, uma matriz em Cabeçuda, que veio render graças a Deus pelo dom da sua existência como pastoral, mas também agora surpreendida, passou de cabeçuda, com este grande evento matrimonial. Confirmam-se assim as palavras que estão no livro do Gênesis, que Jesus repetiu várias vezes. E São Paulo vai dizer que compara esta realidade ao amor que Cristo deu à sua igreja. E então, inseparável, assim como nós não conseguimos separar Cristo da igreja, dentro da igreja de Cristo, também não podemos separar o amor deste casal. Muito obrigado por esta graça, Senhor, por nos fazer merecedores deste presente de Deus. Presente para o casal, presente para o nosso paro, presente para os filhos e filhas, presente para os netos e bisnetos, presente para toda a família. Então, em ação de graça, vamos dar uma salva de palmas. Como muitas vezes ao longo da caminhada nós erramos, escolhemos caminhos de desamor, de em vez de estarmos unidos
nos separarmos, criarmos barreiras entre nós, de todos os nossos pecados. Vamos pedir perdão a Deus. Abençoai os frutos de seus longos anos,
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na comunhão do Espírito Santo. Leitura do livro do Eclesiastes. Felizes o marido que tem uma boa esposa. O número dos seus dias será duplicado. A mulher virtuosa é a alegria do marido, que passará em paz os anos de sua vida. Uma boa esposa é uma herança excelente, reservada aos que temem o Senhor. Rico ou pobre, seu marido tem alegria no coração. Em qualquer circunstância, mostra um rosto prazenteiro. A graça da mulher é a delícia do marido, e seu senso prático lhe revigora os ossos. Mulher, amiga do silêncio, é dom do Senhor, e nada é comparável à alma bem educada. A mulher púdica é a graça primorosa, e não a medida que determina o valor da alma casta. Como o sol que se levanta nas alturas do Senhor, assim o encanto da boa esposa na casa bem ordenada. Palavra do Senhor. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Feliz és tu que temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Venha paz ao vosso Deus.
O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Tenho vontade de sentar-se aqui. Feliz o marido que tem uma boa esposa. Começava assim a palavra de Deus. Feliz a esposa que tem um bom marido. Podemos também dizer: querido Padre Bando, os romeiros de Albertina, os membros da Pastoral da Comunicação, queridos familiares do casal jubilar, queridos seu Laurelino, dona Estrangilda, como é bom a gente poder celebrar o amor, celebrar a vida em Deus. Como é bom celebrar a Santa Missa quando a gente vem com o coração agradecido. Porque a Eucaristia é, sobretudo, gratidão. E como é bom agradecer. Às vezes nós andamos muito ingratos e não percebemos as coisas bonitas. Talvez ninguém se lembrou de agradecer o belo dia que hoje nasceu iluminado com este sol bonito, para vocês ficarem ainda mais bonitos, né? Neste dia de vocês. E Deus preparou tudo para que o pessoal pudesse vir de cabeçuda, para chegar a tempo de rezar a missa, porque eles queriam rezar a missa. E quando eu disse para o Padre Bando: mas vai ter missa de bodas, que tal? Ele: ótima ideia, nós queremos participar então da celebração, porque depois eles vão continuar sua romaria, seu dia de lazer também. E cada um de vocês foi entrando aqui com os filhos, eu fico imaginando a alegria no coração de vocês dois, por verem que este amor foi frutificando, bem como a palavra de Deus tinha prometido. Dizia a palavra de Deus que da casa formada no amor, fundada no amor, da mesa onde os filhos se reúnem com os pais, vai sair uma coisa boa. Vão produzir os ramos deste amor, vão produzir muitos frutos bons, como uma boa videira. E eu fiquei imaginando um monte de uvinhas ali, né? De frutos, frutas, passando de todo tamanho. Que pomar que vocês construíram com o amor. E depois, não só os filhos, mas aqueles que foram se unindo à família de vocês, pelo casamento, pela amizade e pela religião. Quantos outros amigos que estão aqui? E todos lhes querem bem, porque vocês souberam também espalhar este amor, tanto na vida familiar, conjugal, quanto na vida da comunidade. Sabe, o céu se abre para acolher a todos, mas só entra no céu quem viveu o amor. Essa é a condição. Por isso que a igreja sempre apresenta santos, modelos de homens e mulheres de todas as idades também, que viveram o amor. O Papa anunciou agora a canonização dos videntes de Fátima. E neste mês de Nossa Senhora, que vai começar agora, na semana que vem, vai ser o mês em que nós vamos fazer um grande encontro com a paroquial de Nossa Senhora, ali na comunidade da Senhora de Fátima, na Forquilha. E o Papa vai colocar estas crianças que viram Nossa Senhora como um modelo de amor, de fé,
porque era isso que elas eram, foram isso que viveram. Então eram pequeninas, 10 anos. Mas também a Albertina, não foi isso que marcou a Albertina? 12 anos, alguém que tinha amor e fazia e vivia de tal jeito este amor que todos já diziam: é uma santinha, e era este o apelido dela. E nós acabamos de comemorar, dia 11 de abril, 98 anos do nascimento de Albertina. E agora em junho, 86 anos do martírio dela. O amor. E olhando os outros santos, ninguém ficou santo porque rezou muito. Todos ficaram santos porque viveram o amor. E porque amaram muito a Deus e aos irmãos, então eles rezavam muito. Rezavam muito. Como vocês também transmitiram aos filhos de vocês o amor à religião, o amor à oração. E não é de todo casal que eu posso falar isso. Mas de vocês eu posso falar. E os que conhecem vocês melhor do que eu, eles atestam. Então hoje nós estamos agradecendo a Deus, porque aquilo que Deus prometeu, Deus está realizando na vida de vocês. É claro que vocês dois sabem das dificuldades que passaram no caminho. É claro que vocês sabem da luta para ir, para construir uma família tão grande. Vocês sabem das superações que tiveram que ter. Mas hoje, vocês chegaram aqui vitoriosos. Então, aquilo tudo que passou, está atrás. Ficou para trás, fundamentando este presente. Então, se até aqui vocês permaneceram juntos, um do lado do outro, eu fico imaginando o que Deus não está preparando para o futuro. Certamente tem muita coisa linda que Deus ainda vai realizar através de vocês enquanto vocês estiverem no mundo. E depois através da família que vocês deixaram, as futuras gerações. Daí, a missão então hoje já não é só de vocês. A missão já é de vocês também, dos filhos. Aquilo que vocês aprenderam com os pais, aquilo de coisas boas que aprenderam com o sogro, com a sogra, agora cabe a vocês transmitir para as futuras gerações, para os novinhos, esses que já vieram e os meduinhos que vão vir ainda pela frente, né? Porque a família vai crescer muito mais, né? Vai ter muito mais galegos e morenos dessa família. Muita gente ainda virá, mas vai caber a vocês formar a base deste amor. Vai depender de vocês transmitirem os valores da religião. Porque o que vocês vão transmitir para os filhos de vocês? Vão transmitir o quê? Se vocês não transmitirem os valores da fé, da religião, da vida em comunidade, do respeito às pessoas, da valorização dos pequeninos, mesmo antes de nascerem, e depois dos idosos, mesmo quando eles perdem a lucidez. Se a gente não transmitir esses valores, que valores que nós vamos, então, passar para os nossos pequeninos e para as outras gerações? Enquanto vocês vêm aqui agradecer a Deus pelo dom da vida, tem um monte de gente que perde o sentido da vida. O número de suicídios, pessoas que tiram a própria vida, tem aumentado no nosso país e no mundo. Nós não ficamos assustados agora, nesses dias, quando se tornou viral, se tornou público, esse drama do jogo A Baleia Azul? E muitos diziam: ah, mas que bobagem, isso aí é gente doida, não é não? Tem um monte de gente, não só através desse jogo, mas de outras formas, também estão perdendo o gosto de viver. Estão perdendo a vontade de rezar. Estão perdendo a vontade de estar com a família. Tem um monte de casal que já não fica mais junto um do ladinho do outro, porque se ficar, dá faísca. Sai faísca. O pau pega, não alivia. Tem um montão de casal que não consegue mais ficar deitado um do lado do outro.
Porque tem muita coisa para fazer. É a televisão, é o WhatsApp, é um monte de coisa, não conversa mais. O que é que você vai transmitir? Se você não solidificar a sua relação, o seu amor, o que é que você vai transmitir? É claro que depois não consegue mais enxergar o outro. E é interessante porque foi você que escolheu o outro para caminhar do seu lado. Tem um monte de casal que não reza mais. Que não reza mais. Não é capaz de vir junto na igreja. Não é capaz de ficar um lado com o outro. Não é capaz de dizer: Deus te abençoe. Não é capaz de rezar junto. E daí? Fica faltando uma perna nessa mesa. A mesa sobre a qual, como ouvimos na palavra, Deus quer fazer brotar muitos ramos cheios de frutos. E quando falta uma perna numa mesa, nós sabemos o que, que acontece. Ela vai cair. E tem um montão de gente, de casais, que deixaram a mesa cair. Deixar o relacionamento afundar, esvaziar, de não ter mais respeito, não ter mais confiança. E teatro, não dá para fazer teatro. Fazer teatro de viver em casamento, isso é bobagem. Porque a gente tem que ter relação de amor. E para isso é preciso saber perdoar. Tem que saber perdoar. Ah, mas o meu pai, perdoa o pai. Ah, mas a minha esposa? Perdoa a esposa. Ah, mas o meu marido? Perdoa o marido. Ah, mas esses meus filhos? Ah, esses meus parentes? Olha, se a gente vai ficar aí fazendo guerra, nós vamos continuar que nem os Estados Unidos e a Coreia do Norte e os seus aliados agora ameaçando guerra, guerra, guerra. E é isso que tem afligido a humanidade, essa insegurança. E muita gente olha para esse mundo inseguro e diz: para que casar? Para que ter filhos? Para que viver? Para que rezar? Para que isso? Para que aquilo? Então hoje, seu Laudemir e dona Astrogila, a festa que vocês estão nos proporcionando é um grande presente de Deus. Para Deus dizer para nós: permaneçam no meu amor, como o Padre Bento lia para nós hoje no Evangelho. Permaneçam no meu amor. Irmãos, nós estamos alegres, felizes. Deus está dando esse dia iluminado. Deus trouxe cada um de nós aqui. Tudo tão bonito. É porque Deus está dizendo: eu permaneço apostando em vocês. Eu permaneço caminhando com vocês. Eu permaneço dentro da casa de vocês. Agora vocês permaneçam comigo também. Deixem que eu faça a minha obra. E a obra de Deus é obra de amor. Amém? Como eu costumo fazer, eu vou cantar uma canção. Eu sei que hoje quem tinha que cantar era o seu Laudelino, porque ele que é o artista, né, da família. Mas hoje ele vai só escutar essas homenagens, né? Os filhos cantando, tocando, com os netos e nós todos. Mas agora eu queria cantar uma canção que fala disso que nós, que a palavra de Deus hoje trouxe para nós. Então eu peço a licença para essa canção, que na verdade é uma oração. Eu até fico mais bonito quando eu boto o violão assim. Desde toda a eternidade.
gerou cada um de nós primeiro, antes de estarmos no ventre de nossas mães, no seu próprio coração. Então eu e você somos frutos de um grande amor. Através do matrimônio, através da vida familiar, somos chamados a viver o verdadeiro amor. É um amor que gera vida, é um amor que gera esperança. É o grande sonho de Deus que as famílias possam perseverar na vida em família, na vida em comunidade, na vida de fé, na fraternidade, no perdão. A família ainda é o melhor lugar para formar o ser, o homem, a mulher. A família ainda é a igreja verdadeira, onde Deus reina e distribui os seus dons. É verdade também que a família é um ambiente onde muitas vezes pesam os nossos pecados, nossas mazelas, nossas mesquinhez. Por isso, hoje é preciso apostar novamente no sonho de Deus, que homem e mulher vivam o verdadeiro amor. Dia 30 de abril de 1967,
Eu tenho certeza que os dois foi o dia mais, né? Os dois conseguiram achar. E foi realizado então o casamento, a unificação desses dois, na igreja de São Pedro Apóstolo, aqui em Armazém. E o casamento, como vocês sabem, é a mesma rotina como o de todos. É aquela preocupação, ansiedade, né? Mas depois uma grande festa, uma grande alegria para todos. E assim foi o dele, certamente. Mas e aí vem a trajetória dos 50 anos. Como foram esses 50 anos após o casamento? Que é ali que começa realmente a união entre os dois. E a história começa mais ou menos com os dois, que agora somos um só. Para onde? Vai daqui, vai dali. Foram para Pinheiral. Ficaram lá mais ou menos uns 3 anos. Quem é de Pinheiral aí que está por aí? Certamente não é um dos dois. E lá em Pinheiral, segundo relatos, e coisas que o pai e a mãe mesmo contaram para nós, na época, a vida não era tão fácil como é hoje. Era um pouco mais complicado. As pessoas passavam mais necessidades do que hoje. Ainda existem pessoas com necessidades, mas hoje a vida é um pouco mais fácil. E assim foram durante os 3 anos, lá, onde, segundo o bloco, o próprio pai disse que para comer ali no fim de semana ele não trabalharia fora, porque senão a coisa estava difícil. E tiveram lá nesses tempos 2 filhos, o Aldo e a Arlete, que ali nasceram. Depois, rodaram novamente, vamos para frente, temos que seguir, vamos procurar outro lugar. Vieram para São José Armazém. E ali permaneceram mais ou menos uns 5 anos, onde tiveram os outros 4 filhos. O Altair, Adelso, o Alcides e o Almir. E ali também, com dificuldade, preocupado em criar, que não era só mais 2, já estavam em 8. E a situação cada vez mais apertando, cada ano que passava, uma família nova tem um leitinho. Dificuldade na época também era complicada. Hoje, tudo. De repente, para alguns é mais fácil. Mas 6 bocas para alimentar, fora os 2 dedos, que já comiam bastante, segundo eles, era complicado. O que fizeram? Pegaram, decidiram novamente, vamos buscar outra alternativa de vida. A situação aqui está complicada. Foram para Criciúma, lugarzinho chamado Boa Vista. Um bairro muito bonito, por sinal, faz muito tempo que a gente não. Eu, pelo menos, já faz. Bastante tempo que não voltei mais nada. Mas eles sempre têm oportunidade e vão. Em Criciúma, o que que virava? O voo lá para trabalhar. Como era um cara aqui? Pouca experiência. E a vida não dava muitas oportunidades. Foi ser mineiro. Trabalhar com uma mina de carvão. Embaixo da terra. Ou seja, trabalhar em trocado, segundo ele mesmo contava para nós. E a mãe, na época, era costureira, conhecida lá na região, fazia roupa para muitas pessoas, como Dona Jane. Não sei se ela lembra, mas deve lembrar muito bem disso. Dona Jane era o nome com a qual ela era conhecida naquela região. Costurava para uns, para outros. E assim eles conseguiam manter a família, o sustento da família em casa. Já que daí nós começamos nas aulas, outro caso, porque nós gastávamos bastante, 6 pessoas estudando tudo ao mesmo tempo, era bastante dinheiro no final do ano para estar comprando material. Então, novamente, as dificuldades. Mas lá mesmo morando em Criciúma, ele sempre tinha a ideia de voltar. E isso era fato, porque toda vez que a gente se reunia nos fins de semana, ou que ele conversava com alguns amigos do lugar, a história dele sempre era mais ou menos assim. Tudo terminava em Armazém. De um jeito ou de outro, contava uma coisa, contava outra, e lá vinha para o Armazém. Seja tomando boi, saudade daquele tempo, pegava uns terneirinhos, quebrava a cara, virava a cabeça, isso tudo lá naquele lugar.
ou rachando lenha para vender, porque na época tinha gente que fazia isso, rachava lenha para entregar para outros lugares, já que bujão de gás naquela época era coisa de luxo, a maioria era fogão a lenha. Então era um pouquinho que eles arrumavam, vamos derrubar um pedacinho de capoeira aqui, vamos fazer umas rachinhas de lenha e vamos vender para ter um pouquinho. Ou às vezes era outra história, ah, pegava meus bois lá, lá ia eu de madrugada, isso lá fora da manhã, era dela. Às vezes ajudava o boi, o boi era pequeno, tinha que empurrar o arado junto, já que eu não tinha condições na época de estar comprando uma juntinha melhor, era pequenininho. Assim ele contava para nós, eu tenho certeza que essas recordações batem. Ou fazendo a lavoura, virei aqui da quantidade de terra, tem uma necessidade, mas colhi. Colhi e deu aí. Então a vontade de voltar era muito grande. Até que após que se passaram 9 anos, decidiram novamente voltar. E aí o que ele fez? Embarcou no ônibus e veio para o armazém, lugar que ele conhecia, tinha bastantes amigos, e saiu procurando alguém que pudesse achar um lugarzinho para ficar ali, se estabelecer. E não foi difícil, segundo ele, pois, para quem sabe, a gente morou aqui em armazém 8 meses. 8 meses esses que são, para nós, um reinício, para eles também. Embora nós trabalhávamos a média, morávamos em um ranchinho, mas era um lugarzinho em que ele se sentia bem. E ali começa. E durante esses 8 meses ali, ele conseguiu arrecadar uma coisinha. E então aconteceu que surgiu esse terreno aqui em São Luís. Aí nós já estamos quase chegando no final da história, chegando certo. Chegando em São Luís, o que que aconteceu? Vinha pra cá. Ah, uma nova média, dançando no caminhão, cachorrinho amarrado no campo, suíte por cima, todo mundo pendurado, vamos nessa. E vieram. Mais uma vez, é um outro paiol. Não era aquela coisa mais, era lá. Era o lugar onde ele estaria. E no dia 1 de março, então, foi o dia que ingressamos aqui em São Luís. Então eu posso dizer que a partir desse dia, o pai e a mãe finalmente se enraizaram, criaram raízes, pois estavam de um lado para o outro, de um lado para o outro, e foi aqui finalmente que então firmaram o pé. Ou seja, criar raízes quer dizer que permanecem até hoje, são 31 anos já aqui nesse lugar. E aqui quando eu falo criar raízes, é porque aqui surgiram para eles genro, as noras, os netos, bisnetos. Então, quer dizer, tudo tem um destino, tudo tem um momento e tem a hora certa. E a partir das decisões que a gente toma no dia a dia, que a gente consegue dar um rumo e um sentido à nossa vida. Se formos comparar, lá no Antigo Testamento tem uma história, mas eu nem vou contar muito porque vocês conhecem, que fala sobre Moisés e a Terra Prometida. 40 anos que vieram no deserto, andando de um lado para o outro, até que finalmente chegaram ao destino. Eles não tiveram 40 anos, mas tiveram lá seus 11 ou 12 anos percorrendo até finalmente encontrarem um lugar onde eles conseguiram estabelecer o seu modo de vida, o seu modo de ser, o seu modo de agir. E durante esse tempo todo, esses 50 anos, para quem conhece o pai e a mãe, quem conhece a nossa família, eu falo e digo e afirmo, eu tenho certeza, desde o início, esses dois, quem conheceu e conviveu e participa ainda da família, que acompanha esses dois, sabe que eles nunca deixaram de rezar antes do almoço ou antes da janta. Então a oração sempre se fez parte no dia a dia desses dois. Isso é um fato que ele cobrava até de nós, quando nós não rezávamos.
Então, se ele estava assim, com esse tema, com esses momentos de orações no dia a dia, eu tenho certeza que Deus estava sempre olhando por eles. E é por isso que a gente está aqui hoje, agradecendo a Ele pelo dom desses 50 anos, onde nós, filhos, nós netos, nós noras, gêmeos, temos aqui hoje para dizer o quê? Obrigado, Pai, e obrigado, Mãe, por tudo. Porque se estamos aqui, foi com a perseverança e a fé de vocês. E aos amigos aqui também hoje, que se a gente for olhar, nós temos aqui parentes, vamos contar que a metade aqui são parentes nossos, mas o restante aqui são poucos amigos, conhecidos, que fizeram parte dessa vida dos dois durante essa caminhada dos 50 anos e alguns até um pouco antes. Então, a vocês que estão aqui, muito obrigado pela presença e pelo apoio que deram a essa família durante esse tempo todo. Parabéns, Pai, parabéns, Mãe, por tudo e que Deus abençoe vocês. Perseverarem sempre no caminho de Deus. E a primeira aliança foi aquela que Deus estabeleceu com vocês dois para viverem no matrimônio. Hoje, vocês dois vêm até aqui, diante do altar, com toda a igreja, para dizer que querem permanecer juntos. Então, eu lhes pergunto, seu Avelino, dona Astrogilda, vocês, depois de 50 anos de caminhada, desejam permanecer vivendo um ao lado do outro no amor e na fidelidade? Sim. Sim. Então, que Deus lhes confirme nesse bom propósito
e lhes ajude a terem sempre amor, fé, saúde, por todos os dias que Deus permite nessa vida. Agora eu peço que vocês se virem para lá, e vocês, isso, virem, pode virar, e vocês vão receber as alianças que os netos vão trazer. Senhor Deus de bondade e de ternura, vós que abençoais a aliança conjugal, chamastes o homem e a mulher a vossa imagem e semelhança e dissestes: não é bom que o homem viva só no lugar de uma auxiliar. Volvei o vosso olhar sobre este casal, jubilar, fazer brilhar o vosso rosto sobre ele, sobre a sua família, sobre os filhos, os netos, sobre todos os amigos e amigas. Sarai, renovai a aliança que selastes com eles. Abençoai estas alianças, que vão entregar um ao outro em sinal de reavivamento e de renovação. Abençoai-os, concedei-lhes a graça da paz, da fidelidade e do amor, até que vós mesmo os acolhais no vosso reino, onde permitireis que juntos participemos das bodas eternas do vosso Filho, o Cordeiro Imolado. Pois tudo começa na aliança matrimonial e termina nas bodas de Caná, nas bodas de Jerusalém Celeste, onde viveremos eternamente. Que essa bênção sobre as alianças seja uma bênção fecunda nos filhos, nos netos e bisnetos, a fim de que, por toda parte e em todo lugar, se reouçam as palavras
não separe o homem aquilo que Deus uniu. Vós que sois o Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Aquilo que se chama o ósculo, o beijo, o primeiro beijo com casados. Isso é muito importante. E nós hoje vamos presenciar, vamos ser testemunhas. E vocês estão se casando novamente. Vocês não podem ser bem casados. Dá um beijo nela. Agora podem retornar aos seus lugares. Vamos colocar toda esta alegria, esta fé nas mãos de Deus, no altar, com o pão e o vinho.
humanos, na sinceridade da fé, esperam alcançar a vossa bondade, os dons da unidade e da paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja com vocês. Ele está comigo. Corações ao alto. Nosso coração. Demos graças. O Senhor é o nosso Deus. É nosso dever e salvação, damos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido de Nossa Senhora, para cumprir a vossa vontade, para reunir o vosso povo no verdadeiro amor e neste louvor ao céu. Ele estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a força da Páscoa, da ressurreição. A nossa comunidade, com os anjos, com os santos, todos agradecidos, vos louvamos e proclamamos a vossa santidade cantando. Agradecemos porque nos tornastes dignos de estarmos aqui na vossa presença e vos servir.
Este santuário e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, parentes deste casal jubilado, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros amigos e conhecidos que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, deste casal jubilado, seus filhos, os netos, bisnetos, amigos e conhecidos, e todos nós que estamos aqui na igreja. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, Diácono da Martina, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, dos males e dai-nos paz. Tanto precisamos de paz. A paz de Jesus esteja com vocês. Pois é Ele, o Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ter este lugar, mas eu tenho uma palavra especial. Porque o Senhor Cristo nos leva para a vida eterna no céu. Amém.
senhores, alimentados a vossa mesa, nós vos pedimos que guardeis na santidade o seu Laurelino, a dona Sorgilda, seus familiares, até os receberdes no convívio do céu, após uma longa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Papa Francisco está no Egito. Esta visita foi cercada de muitos rumores de que ele poderia sofrer algo imprevisto, um atentado terrorista. Todos disseram para ele não ir, a imprensa, vários setores da igreja, cuidado, Papa, é perigoso. Mataram 50 agora em janeiro, lá onde o senhor vai, lá na igreja onde o senhor vai. Já degolaram um monte de cristãos lá. Mas o Papa, movido por um amor, confiando em Deus, ele foi lá. Ele está lá no Egito. É preciso anunciar a paz. A paz que Jesus nos ensinou é preciso. Mas antes de sair de Roma ontem, no começo da tarde, ele foi lá na igreja de Nossa Senhora e pediu para Nossa Senhora o abençoar. E pediu para os cristãos o acompanharem com a oração. Nós há pouco ouvimos o testemunho de que este casal é um casal que reza. Vamos todos juntos pedir que Nossa Senhora acompanhe essa visita do Papa e que ela atraia do coração de Jesus muitas bênçãos para a nossa humanidade. Ó Senhora minha, ó Mãe minha, eu me ofereço por toda vós, em troca da minha bênção para vós. Eu vos consagro neste dia e sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração, e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como bem e propriedade vossa. Amém. Rainha da paz, Rainha das famílias, estamos chegando a esse momento final da celebração, porque a festa aqui, padre, ainda vai continuar. Esse dia vai ser curto. Este dia vai ser curto. Todo mundo vai querer dar uma voltinha na charrete do seu Landelene, da dona Estrangeira, da Mazor. Hoje vamos cansar o cavalo. Mas sabe, eu queria, padre, que o senhor chamasse aquelas, os romeiros que vieram com o senhor hoje aqui no nosso santuário, o pessoal da Pascoa. Os membros da PASCOM, gostaria que viessem aqui em frente para que sejam vistos, são poucos, mas onde estiverem duas ou três pessoas reunidas em meu nome, esse Jesus, aí eu estou no meio delas. Então gostaria de chamar todos que vieram da paróquia de São Pedro Apóstolo de Capsuda, da pastoral da comunicação, que trabalham na fabricação, na edição da revista paroquial São Pedro Apóstolo, e também cuidam do Facebook da paróquia, do site da paróquia, todos os informativos. Pode vir um pouquinho mais aqui para cima, para todo mundo nos ver, que nós temos, nós da altura ideal, precisamos subir um pouquinho. Isso. Está a coordenação da pastoral da comunicação da paróquia de São Pedro Apóstolo em Cabeçuda. Eu, como sou exibido, eu gosto de fazer foto, vou fazer uma foto de você. Meu nome é Rogério Medeiros da Silva, represento a paróquia de São Pedro Apóstolo, Cabeçuda. Antônio, é o meu Ribeirão Pequeno, represento a paróquia de Cabeçuda. Esposa do Antônio Trolesse, somos de Ribeirão Pequeno também, da paróquia de Cabeçudas, somos responsáveis pela tesouraria da paróquia da revistinha da Páscoa. É a revista mesmo, né? Sou a Marcele, sou da comunidade Mato Alto, também representando a paróquia de São Pedro. Eu sou a Sabrina, da comunidade Cabeçuda, eu sou secretária e também faço matérias para a revista.
Sou custódia da comunidade de Ribeirão Pequeno, paróquia de São Pedro Apóstolo e Cabeçuda, e tenho coordenação na comunidade. Eu sou Josiane, eu sou coordenadora dessa pastoral e sou da comunidade de Barreiros, também pertence a Cabeçuda. Tem mais uma pessoa que está aqui também com a gente, que é o Alexandre, que está ali participando, que também é participante da PASCOM, mas acho que ele ficou com vergonha de subir aqui, mas ele também está ali. Agora vai ficar vermelho. Então, essa é a equipe que faz a PASCOM, a Pastoral da Comunicação, acontecer na paróquia de Cabeçuda. Nós fazemos uma revista todos os meses, talvez alguém já tenha recebido, ou já tenhamos deixado em algum lugar a revista. Todos os meses a gente faz essa revista. São 1.000 exemplares que vão para todas as paróquias, inclusive os padres. Quero destacar o Padre ABC, por favor, o Padre ABC, porque o senhor é um dos incentivadores da nossa pastoral de comunicação. Já escrevemos 3 ou 4 artigos para mensagens. E todos os meses ele faz questão de receber um exemplar para lê-lo e também divulgar aquilo que a gente faz. Então, em nome do Padre ABC, de todos os padres que gostam dessa pastoral da comunicação, o Facebook, o canal, o YouTube e tudo mais, eu quero agradecer o apoio que vocês têm dado para que o Evangelho seja anunciado também pelos meios de comunicação social. Meio de comunicação de massa. E eu acho que é isso aí. Muito obrigado a vocês que vieram visitar o nosso santuário e aproveitaram esse momento tão bonito que nós estamos vivendo aqui com a família. Vocês que comunicam o amor, eles comunicam também as coisas boas com relação à família. A revista paroquial é cheia de comemorações como esta. E por isso eles fizeram questão até de gravar. Assim, ó, já gravamos tudo para ficar no site da paróquia, para ficar no canal do Padre, no canal do Padre Banto. Quem quiser depois procurar na internet, só botar lá, canal Padre Banto. E vai encontrar a missa aqui, essa beleza de celebração. Então, nós vamos pedir uma bênção para o amigo que nos acompanha também pelos meios de comunicação, né? Você que está nos acompanhando pelo YouTube. E depois, que essa bênção também na sua vida frutifique muito, muita graça de amor, para você viver um amor bonito como o seu, Adelina e a dona Astrogilda também. O Senhor esteja com vocês. Ele está com nós. Vamos receber a bênção. Ah, padre, tem a revista, o senhor vai entregar para o casal. Isso é um presente, a revista bonita. Uma revista para vocês poderem ler em casa. Isso, aí. Próximo, a nossa equipe de reportagem está aqui também, já tirando as fotos. Na edição de junho vai aparecer uma foto de vocês. Então tá bom. Solenemente. E se quiser uma cópia da filmagem, se a família quiser fazer uma cópia, é só entrar em contato, aqui nós temos um endereço, para solicitar um DVD dessa Santa Missa de Ação de Graças. Nós vamos agora preparar o coração para receber a bênção com os filhos que vão lhes homenagear. Thank you.
céu, né? E as flores. Estava dizendo o seguinte, você, a senhora tinha uma flor que é postiça. A gente, Deus não quer postiços. Deus quer coração vivo. E os filhos trouxeram flores vivas. Exato, tem que ser vivo. Nós vamos receber a bênção agora, terminando a nossa festa de fé, com a imagem da Beata Albertina, alguém que viveu o amor, com a relíquia da Albertina. É um pedacinho físico dela, mas ela continua bem viva na nossa fé, na nossa devoção, que ela que comunicou o amor através da sua vida, ajude vocês da Pascom de Cabeçuda a também transmitirem o amor. O Padre Banto é um grande comunicador dos meios de comunicação, que Deus também, por intercessão de Albertina, ajude o Senhor a continuar a comunicar as coisas de Deus. E vocês dois hoje homenageados, que o Senhor Deus dê a graça de vocês continuarem a comunicar o amor, a alegria, como sempre tem feito. E por isso que os filhos estão todos hoje muito felizes, né? Podendo organizar, preparar e festejar o amor de vocês. O Senhor esteja com vocês. Ele está bem com nós. Por intercessão da bem-aventurada Albertina. O Senhor Deus é muito bondade, lhes abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Assim seja louvado. Vão em paz, o Senhor os acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus.